Como prometido, a gente vai ter outro videozinho diferenciado. Esse aqui vai pro Vida Crossificada aí, ó. Falei pra vocês que ia voltar de qualquer forma, porque esse aqui faz parte da minha vida, né? Episódio Vida. A gente tá no episódio 11 agora do Vida Crossificada. E bom, agora a gente tem aqui outra companhiazinha. Quem que vocês acham que chegou aqui? Olha só, peraí, deixa eu virar a câmera bonitinho. Olha aqui, galera. Olha aqui quem chegou. Tá querendo pegar meu pé. Ei! Vem cá, ó. Rapazinho. Ó. Ei, cadê o James do papaizão? O que você quer? O que você quer, rapazinha? Hein? Galera, é uma bolinha de pelo. É muito pequenininho. É muito pequenininho. Meu Deus, tô até medo. Eita, calma. Calma. Calma, eita, eita. Eita, calma. Calma, rapazinho. Cadê? Olha aqui pra galera. Ih, galera, beleza? Eu sou o James. Vem cá. Eu sou o James. Eita, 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 calma. Calma, rapaz. Ih, eu sou o James. Eu sou o James. O que você quer? Calma, aí você vai cair. Calma. Calma. Hã? Ei, cuidado. Cuidado. O negócio dele é morder. E rapazinho, olha o frango, galera, olha o presente que eu peguei pra por ele. Olha, olha o brinquedinho do James, ó. Já é ceifadorzinho, eita, eu caí aqui. Já é ceifadorzinho, olha lá, ó. Vai, vai, James, ceifa o frango. Isso, moleque. Ceifa o frango, aqui, aqui, ó. Olha o frango, olha o frango, olha o frango, olha o frango. Olha o frango aqui. Olha o frango, olha o frango, olha o frango. Eita, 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 eita. O que você... Eita, eita, eita. Eita, eita, eita. Calma, segura aí. Eita. O que você quer, molequinho? Hein? Hein? O que você quer? E esse aqui, galera, então, ele é o Jamesinho aqui, ó. E ele é o franguinho dele, porque ele já é ceifadorzinho, não é não? Olha lá. Dá um oi pra galera, vem cá. Vem cá, calma, rapaz. Dá um oi pra galera aqui, seu rapazinho. Dá oi pra galera aqui. Dá oi pra galera. Dá oi pra galera disso, molequinho. Dá oi. Dá oi. Dá oi pra galera. Dá oi pra galera ali, ó. Dá oi pra galera, seu molequinho. Dá oi. Ei, onde você vai? Ei, não. Ei, não, não, meu óculos. Pegou meu óculos. Não, você vai com meu óculos. Ó o frango. Vai lá, vai. James, ó o franguinho. Ó o franguinho. Tá bom. Olha lá, galera, olha lá, querendo te dar oi. Olha a galera querendo te dar oi. Eita, eita. Olha lá. Vai lá falar com a galera, seu metidinho. Seu metidinho. Você é muito estrelinha, rapaz. Você é muito estrelinha. Sabia? Sabia, molequinho? Sabia? Oi, galera. Eu só penso em morder. Meu negócio é morder. O negócio dele? Oi, galera. Meu negócio é morder. Sacou? Meu negócio é morder. Né? Eita! Eita! Onde você vai? Onde você vai? Não tem lugar pra você ir, não, rapaz. Onde você vai? Obrigado. Hã? Ó, vamos fazer vlog. Jamesinho. Olha lá, você é o príncipezinho do batalhão. Olha pra eles. Olha lá. E aí, galera? WhatsApp! Eita, calma. Que você quer aí? Hein? Hein, seu molequinha? Não tem como, galera. Ele não para um minuto. Eu não consigo filmar ele. Ah, parou agora, é? Cansou? Cansou, rapaz? Você cansou? Cansou nada. Cansou nada. Vai pegar o franguinho, ó o frango, ó.
Ó o frango, vai, ceifa o frango, ceifa o frango. Ó o frango, ó o frango, ó. Olha o frango. Frango, frango, ceifa. Galera, na verdade ele acabou de chegar. O rapaz do Pet Shop veio trazer ele agora. E, bom, ele tá conhecendo ainda, né, o ambiente e tal. Ele tá se acostumando com a ideia ainda aqui. A gente tá sei lá, velho, tô bobo, que é muito bonitinho. Ele é muito pequenininho, cara, é muito bonitinho. Olha lá, agora ele ficou tranquilão, vem cá. Oxi, tá querendo ir pra onde? Vem? Vem, bonitão, pra onde você quer ir? Pra onde você quer ir? Hein? Olha lá, galera, ó. E aí, rapazinho? Gordinho? É, você mesmo. Você que é o gordinho. Cadê o bebê gordo? James? Cadê o bebê gordo? Molecão. Molecão, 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 molecão. Molecão, molecão, molecão. Molequinho, molequinho. Molequinho. Cadê o molequinho? Hã? Cadê o molequinho? Cadê o molequinho gordo? Cadê o molequinho gordo? Hein? Cadê a bolinha do papai? Ai! Nossa, dá uma mordidinha que dói, hein? Amor, ele vai acabar com o teu chinelo, hein? Cansou, papai? Cansou? Hã? Você cansou? Hã? Cansou? Hã? E aí? O que foi? Hã? O que foi? O que foi? Agora pode se acostumar que ele vai estar sempre aqui com a gente agora, galera. Yeah, dá tchau pra eles. Dá a patinha assim, ó. Tchau, galera! We have a dog. Precisando, e véio, é confortável, mano. O bom dele é que, por isso que eu falei, o Alan me perguntou, eu falei, mano, leva esse daí que é confortável, tipo, você vai poder. Dá pra ficar um bom tempo aí, mano. Abre. Se quiser até testar. Aí, temos aqui o fonezinho fino, é P1 isso aqui? P1, P2, sei lá, acho que é P2, P2, né? Maneiro, aqui tem o microfone, é embutido, do jeito que, né? Eu não vou usar o microfone, é só o fone. Mas tem aqui o fone, retrátil, se não quiser usar, que é meu caso, ó, deixa aqui como? Preso, isso aqui vem pra, ó, elásticozinho aqui, ó. Né? Pra quem tem a moringa grande, né, Rafa? É, se você tem a moringa grande, cara, fica tranquilo que você vai poder usar tranquilamente. Aí, maneiro, bonitão. Em cima, pá. Encaixa e pega a orelha direitinho, ó. Nossa, que isso, cara, muito bom. Que isso. E bonito, né? Tem umas partes black piano também, ó. Muito bonito. Sim, é elegante, gostei. Deixa eu ver o que mais tem aqui, ó. Aqui tem mais uma entrada no adaptador. Vamos abrir. Deixa eu ver o que é isso aqui, rapaz. Eu achei que era aquele controlinho, sabe? De volume. Isso. Esse é o meu fone. Maneiro. Esse aqui é o seu fone? Meu fone. Mas o seu da sua linha? Não. É só meu. Ah, tá. Mas é da hora esse fone. Que fone é esse? Steel Series. Sim.
Eu tenho lá, só que só tá funcionando de um lado, parou, do nada. Eu comprei esses dias daquele da PlayStation mesmo, tá ligado? Ah, o PS4. Pulse. É, Pulse. Aquele do PlayStation começa a apertar na orelha, aí quem usa óculos se fode, porque aperta a orelha no óculos, fica dor de cabelo. É verdade. Dá dor de cabeça. Ó, vem esse adaptador aqui, com mais essas duas P2, que eu não sei, sinceramente. Ah, não, sei sim. Na verdade tem que ligar, né? É um sensor, né? Você tem que ligar aqui. Aí é fone e microfone. Sim. Hã? Ah, é microfone. É, isso aqui. É, bom, vocês entenderam aí, né? Eu vi o teu vídeo lá, foi capeta o PC que eu nunca imaginei no carnaval, cara. Tá lá, cara. Não, assim. E outra, eu achei da hora, eu quero voltar, tá ligado? Você tem que ir, cara. De verdade, você tem que ir, é muito da hora. Muito louco. Quer dizer, é, mas assim, eu não fiquei na pipoca, né? Fiquei nos camarotes da hora que tinha. Beleza. Eu acho que se eu tivesse ido na rua, eu me fudei um pouco também. Né? Mano, os caras são tudo muito grande lá. Tipo, eles gostam da borrada, é, mano, foda. Mas foi da hora. Mas também agora eu não quero. Carnaval também eu quero ficar um ano sem ouvir falar disso. Agora. Sim. Tipo, meio que, é, cansativo. Já deu, mano. Cansativo, não, deu, né? É. Não consigo entender aquela galera que, tipo assim, vive carnaval e vai carnaval fora de época. Carnaval fora de época. Mano, você tá louco, mano. Os caras têm que ter muito tempo, não dá. Tipo, a galera das escolas de samba já começa uns meses antes, né? Não, mano, os caras já estão agora com meses antes. Sim, o cara só faz isso, né? É foda. Mano, é muito louco, cara. É igual o Dragon Age, é a mesma história. Só que é muito mais retardado. Já assistiu o Gus, esse Battle Royale? Battle Royale! Nossa, é muito louco a primeira cena do Japão. É tipo umas crianças, assim. Um professor japonês, tá ligado? De boletom ladido, assim. Na hora que eu comecei a alicatar, já uma faca, assim, na cabeça da criança. Pá! E é tipo nesse naipe, assim, nesse nível. Os moleques se matando. Muito louco. Sim, não, é japonês, né, velho? Japonês, os caras têm uma cabeça assim. Muito, muito além da nossa, assim. Mas você tá jogando todo dia, Bergão? Tô. Então vai também ser livre. Não, eu jogo. Assim, é isso. Quando a minha namorada dá mole, tá ligado? Sim. Mas aí tem que ficar. Tem que erguer o pé? Como é que é? Só erguer o pé assim? Acho que pode pé ali atrás. Pode pé atrás. Ah, pode crer. Eu sou muito grande, né, velho? Esse que é o problema. Vou dar um tapinho pra ele. Ah, aí? É nisso? É. Não, é ali. É ali. Ah, tá. Qual que é o freio? Esse aqui é o de trás? O freio da esquerda? Ó, vai dar bosta, hein? Vai dar merda. Pô, é melhor ir na rua, velho. Na rua, cara. Vai ali na calçada. Aqui é muito caro pra trabalhar. Eu sou piloto no GTA, velho. Tranquilo? Oxi. Vem. Tranquilo, só sai da frente aí. Falou, galera. Falou. Nós. Fui. Cheia. Pô, maneiro isso aqui, pensa bem. Pô, da hora, mano. Deixa eu ver. Dá uma volta no calçado aí. Como é que faz? Ó, ah, beleza? Ah, mano, nem vou. Vai dar merda, cara, de verdade. Eu tô com uma costela quebrada. Baby, girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands, I got it. Benjamins. Ferramenta bom? Então vamos fazer aquela manjada. Não, não, não. Vou tirar e vou falar, né? Porra. Não, pode ser que ele pode ser. Eu dei uma porrada fodida no microfone. Você tira a mão ou levanta? Ah, então beleza. Isso vai dar muito errado, você tá ligado? Então isso aí, galera, é o seguinte, eu pensei a falar alguma coisa, eu sabia não, que ia dar errado, não, eu falei não, isso, vai dar errado. Esse é um final bom pro vídeo, então, a gente tá finalizando da melhor forma possível. Sim. Não tinha outra forma melhor de fazer isso, não, ok? Não tinha, okay? Exatamente. Então o que as pessoas têm que fazer? Tem que se inscrever no canal? Tem que se inscrever aqui no canal da Rockets, com certeza, se inscrever no Mais Poxa Vida, se inscrever no Cross, se inscrever em tudo. Em breve teremos, falando em Cross, vamos fazer um Cross Game aqui, vamos jogar. O PC vai jogar da 1v1 comigo. Pô, ele vai me ensinar, ele vai ser meu tutor. E ele tem que me ensinar a jogar Rainbow Six, que eu não... Eu não sou muito bom, eu te ensino. É isso aí. Então, é tchau. Aí. Valeu. She's got class and style. Sweet knowledge by the pound, yeah. Baby, never act wild. Very low key on the profile. Catching feelings. Fala aí, gente, ó. O problema de ter cachorrinho pequeno em casa agora é que é o seguinte, a gente tem que ficar tomando cuidado aonde pisa. Não é mesmo, molequinhos? Vem aqui. A gente tem que ficar tomando cuidado onde pisa, porque ele não para, galera. Ele não para, ó. Pera aí, deixa eu virar pra vocês verem.
Ele não para. Ó, é o dia inteiro correndo pra lá, correndo pra cá. Né? Né, seu moleque? Não é? Não é não, James? Hã? Hã? Vou abaixar a TV aqui. Tô assistindo esporte. Não é, seu moleque? Não deixou o papai dormir direito. Você acha isso bonito? Você acha isso bonito, molequinho? Acha? Hein, James? Vem aqui. Vem aqui. Cadê? Hein, bolinha? Cadê a bolinha do papai? Cadê a bolinha do papai? Cadê? Ih, ih, ih. Olé. Olé. Olé, olé. Olé. Onde você vai? Onde você vai? Ih, ih, ih. Ai, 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 ai. Essa mordida é foda. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Para de morder o... Ah! Ai, ai, dói muito. Ai, dói muito essa mordida dele. Meu Deus. Eu já acordo no pique, papaizão. Eu já acordo pra morder todo mundo, tá entendendo? Tá entendendo? Cadê seu franguinho? Cadê o franguinho pra você ceifar? Hein? Hein, moleque? Hein? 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 Cadê seu franguinho? Ter cachorrinho assim é uma responsa, porque que nem eu. Essa noite aqui a gente não conseguiu dormir direito, porque ele deu uma choradinha, ele deu uma choradinha. Aí como é que é? Ele vem, vem cá. Ele dormiu. Ele dormiu. Ah! Ele dormiu bastante depois que a gente brincou com ele. Era 4 horas da manhã, levantou eu e minha mina. Aí ele gosta de morder minha orelha, ó. O negócio dele é isso aí, ó. Olha lá. Aí levantou eu e minha mina, aí ficou brincando com ele. Ele é assim, ele é bem enérgico. Ai! Ele não para, ele fica correndo que, ai, que nem um foguete. Que nem um foguetinho. Aí o que acontece? Dá tipo meio, dá uns 40 minutos que ele tá brincando, correndo, aí ele cansa. Aí ele sozinho, ele vai deitar. Ele dorme em qualquer lugar. Aí eu pego ele que nem um bebê no colo e ele não mal acorda. Aí eu levo ele até a caminha dele. Parece um bebezão mesmo. Olha lá, ele gosta de ficar mordendo minha orelha. Ai, não, não, não. Cadê o molequinho teimoso? Hein? Cadê o molequinho teimoso? Ai! Doeu, rapaz. Você pensa que não dói? Você pensa que não dói? Mas é incrível, galera. O carinho que esses bichos te dão é um negócio fora do real. Cuidado que aí você pode se machucar, menino. E realmente, essa raça aqui em específico, eu tava comentando com ela, eles são diferentes, porque parece que eles... Ai! Parece que eles reverenciam mais o ser humano, sabe? Eles são muito... Ah, dependentes mesmo. Ai! Não que os outros não sejam, o fenômeno era assim, mas esse aqui, ele tá muito... Parece uma criança, velho. Eu vou... Ai, eu tenho que terminar os vídeos, eu tenho que editar esse vídeo aqui. Ai, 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 ai! Tá, vem cá, vamos lá no quarto mostrar como tá o setup pra galera, pro papai. Vamos? Vem. Vem, vem cá, calma. Cadê você? Vem. Vamos lá. Vem. Vem? Vem com o papai. Vou mostrar pra galera aqui como é que tá. Ei. Galera, é o seguinte, olha como tá o setup aqui. Deixa eu acender a luz pra vocês ver direito. Deixa eu acender ali assim. Aí, nossa, tava muito escuro. Bom, vai pra lá, né, moleque? Ó, galera, como é que tá o setup aqui? Eu mudei, eu fiz outro esquema, por quê? Porque daquele jeito que tava antes, o chroma aqui ficava tipo assim. Ficava atrás de mim e ficava, não sei, tava escuro, ficava bem no meio da sala. Então o que que eu fiz? Agora eu coloquei ele aqui no canto, ó, tá vendo aqui? Tem umas caixas ali dos monitores. Coloquei o chroma aqui. Aí a cadeira, beleza. Ó, lá no fundo eu coloquei... Coloquei o PC lá no fundo, ó, tem umas bagunças minhas aí, tá? Coloquei o PC lá no fundo, tá lá o veneno e tal. E aí aqui atrás eu posso deixar, ó, a câmera, o microfone agora tá atrás, tá vendo? Ó, não fica mais aqui do lado, me enchendo o saco. E tá uma bagunça do caralho aqui. Enfim, esse headset aqui foi o que vocês viram, um unboxing aí, né? Que eu fiz com o PC Siqueira. Muito bom. Assim, questão de qualidade de som, eu não vi tanta diferença, mas em questão de conforto, galera, não tem nem comparação com aquele ali. Esse Siberia aqui é perfeito pra você que quer conforto. Nem parece que você tá usando fone, cara, é incrível. Bom, olha aqui, galera, por trás como é que fica. E é porque tá... Peraí, deixa eu baixar um pouco aqui, ó, pra vocês terem uma ideia. Olha aí, ó, assim vocês vão ter uma ideia melhor, tá vendo? Ele fica amarelão, ó. Fica amarelão por trás, olha o tanto de fio, olha, gambiarra do caralho. Mas enfim, agora ficou muito mais prático pra mim, né? Porque eu posso ligar as paradas e, enfim, aí aqui tem, ó, tem a cadeira aqui, aquela outra cadeira aqui. Vai ter unboxing pra vocês, ó, surpresinha já. Aí a luz ali e tal. Ah, esse aqui foi minha mina que fez, ó. Óculos no Jason. Ele tá aprontando lá, ele tá aprontando. Ele dá umas mordidas. Ah! Ah! Ah!
Ele dá umas mordidinhas. O que, que você tá aprontando aqui? Hum? Ai, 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 rapaz. Ai, não, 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 ai. Para de morder, gente. Dói sua mordida, rapazinho. Você pensa que não dói essa sua mordida? Dói muito, carinha, que mora logo ali. Eu gosto de assistir o programa da Renata Fã e do Neto. Eu acho o Neto, assim, às vezes ele é muito chato, tá ligado? Ele perde a linha, assim, perde o contexto do programa. Mas ele, às vezes, ele fala umas verdades, por isso que eu gosto de assistir. Né, James? Né, rapaz? Fala pra galera. Galera! Vem cá, vem cá, vem cá. Ei, ei, ei. Calma, calma. Eita! Fala pra eles. Galera, deixa o like no vídeo aí, tá entendendo? E compartilha com a galera. Valeu, gente. Yeah!